Olá, bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje nós vamos cuidar dos nossos pés e das nossas unhas para você que tem micose e rachadura nos pés. Essa receitinha ela pode ser tanto para rachadura nos pés, tá? Como para micose. Gente, é uma receitinha que meu avô usava. Então eu vou compartilhar aqui com vocês. Bora lá para nossa receita. O que que você vai precisar? Eu já derreti aqui uma colher de margarina, tá bom? Se você tiver como conseguir sebo, sabe? Sebo, vai no açougue. Aí tem aquele sebozinho, pelo menos é assim que meu avô chamava, né? Aí você derrete e você consegue usar também. Mas se não tiver, pode ser a margarina. E aí você vai precisar também do óleo de rícino, tá bem? Maravilhoso para isso. E vai colocar uma colher de cada e misturar os dois. Vai misturar. A margarina você derrete. Se você conseguir esse sebozinho no açougue, você derrete também, você tipo frita. Aí você pega a gordura, espera esfriar, da mesma forma a margarina, tá? Espera esfriar e aí você mistura com o óleo de rícino. Fazendo isso aqui, você pode passar nas rachaduras nos seus pés e também nas unhas com micose. Gente, isso aqui é impressionante o tanto que é bom. É uma receitinha muito antiga, talvez vocês possam até lembrar dos avós de vocês, não sei, porque isso aqui meu avô fazia muito, meu avô tinha diabetes. Então, o pé dele vivia constantemente rachado, tinha fungo, essas coisas. Então, ele fazia muito. Bora para a receitinha número 2, que essa aqui vocês já conhecem, mas como vocês gostaram muito, eu tô trazendo aqui para outras pessoas que estão chegando agora aqui no canal. Alho, gente, você vai precisar amassar um dente de alho bem amassadinho, descasca e amassa. O alho contém propriedades que vão te ajudar aí contra fungos. Esse aqui você não passa para rachadura não, tá? Esse aqui é mais específico aí para fungo, para você que tá com aquela unha com micose, né? Aquela micose na unha, para ser mais específico, essa receitinha. Amassei aqui o meu alho, pode usar o triturador, caso você tenha aí, pode utilizar. E agora eu vou utilizar o óleo. Gente, esse aqui é aquele óleo de milho. Milho não, gente. Passou batida aqui, girassol. Óleo de girassol. Mas pode colocar de azeite também, o azeite, o óleo de milho, qualquer óleo que tiver na tua casa pode utilizar, tá? Aí você vai colocar, fazer aí uma misturinha. Pronto, deixou aí, tampou o alho, vai fechar. Os nomes às vezes foge, né? Mas a gente lembra e quando lembra a gente põe na edição e tá tudo certo. Fechou, deixou aí por 20 minutos para que o óleo ele incorpore, né, o alho. E depois disso, aí você vem na unha com micose e vai passar na unha com micose. Gente, essa é uma receitinha maravilhosa, mas que tem que ser feita todos os dias e você tem que ter bastante cuidado para não aplicar na pele. Por quê? O alho ele pode queimar. Então aplica somente aí nas tuas unhas com micose.